Slide 2, Geo Studio, fazem projeto, fazem análise de mudo de arrimo? Sim e não. Porque toda a verificação, que também está em norma de estabilidade, autodeslizamento, autotombamento e capacidade de fundação daquele mudo, daquela contenção, programa de equilíbrio limite, como Slide 2, Geo Studio não faz. Mas eles vão fazer uma análise global, uma análise externa, para verificar se aquele maciço que esse muro vai conter pode ou não deslizar junto com ele. E onde que está isso? Tabelas 3 e 4 da NBR 11.682.